O velório de José Miguel começou durante a madrugada em Nerópolis. Familiares e amigos seguiram a pé para o cemitério da cidade. A mãe do menino, que também se feriu no acidente, ainda estava em choque. Você me escolheu, meu filho, você me escolheu como sua mãe. E eu te devolvo, José Miguel. O menino de 10 anos estava na garupa da moto da mãe quando os dois caíram e ele foi atropelado por uma carreta. Esta imagem da câmera de segurança de uma loja que fica de frente ao local do acidente mostra o momento exato que a moto é atingida pela carreta. Mãe e filho seguiam para o centro da cidade para comprar sorvete. É nessa escola municipal que o José Miguel estudava. Ele estava no 5º ano, entrou aqui no 1º ano. A família mora aqui bem em frente à escola e a mãe dele trabalha aqui na secretaria. Tudo muito ligado. Os alunos, a família do José Miguel, as professoras, a coordenação. Na próxima sexta-feira, iria acontecer aqui a festa tradicional do mês de junho, julho, né? Que é a festa de quadrilha. A escola decidiu cancelar essa festa em respeito à família e principalmente porque era uma festa muito aguardada, né? Por todos os alunos. Principalmente pelo José Miguel, que estava super empolgado, comprando roupa, se preparando para essa festa. Mas agora não há clima nenhum para esse tipo de evento. Aqui na frente da escola, eles colocaram até um comunicado dizendo que toda a equipe escolar está em luto. A gente está pensando o que que a gente vai fazer, porque aqui tem vários coleguinhas dele que veio, né, despedir dele. Então a gente está pensando, ver o que que a gente pode estar fazendo para amenizar essa dor que a gente está sentindo nesse momento. Principalmente para que essas crianças possam entender. Né? Uhum, para que elas possam entender, né? Porque ele estava muito feliz com a quadrilha. A mãe dele ontem ainda comprou a camisa dele de quadrilha, né? Então foi assim, um susto, uma fatalidade mesmo. A investigação deve mostrar o que realmente aconteceu. O acidente foi na Avenida JK, que dá acesso à GO-080. O motorista do caminhão permaneceu no local, passou por teste de bafômetro que deu negativo. Ele disse que não percebeu que a moto estava ao lado do caminhão. Ele relata que estava atrás de uma picape, em baixa velocidade, segundo ele, e após esse momento da picape liberar a frente do veículo, ele continuou na pista de rolamento e sentiu um barulho, escutou um barulho muito forte. Ele imediatamente, segundo ele, parou o caminhão e ao sair notou que a mãe da criança estava gritando, né, pelo acidente, pela fatalidade do que ocorreu. Na escola onde José Miguel estudava, os amigos dele e os colegas de trabalho da mãe disseram que ele era um menino alegre e muito estudioso. José Miguel era um amor de criança. A gente vai sentir muita falta dele. Uma criança maravilhosa, uma criança que ia às aulas todos os dias, estava participando da nossa festinha de quadrilha. Sem palavras para falar o que aconteceu com o nosso aluno, né?